Sejam bem-vindos, olha só, esse é o clima de Natal, meus amigos, que coisa gostosa, que bom que você está conectado com a gente para compartilhar, eu ia falar compartilhar a ceia, mas não tem mesa, só que tem muitos presentes nesse Caixa de Música. Eu quero que abra agora aqui, ó, esse cenário lindo aqui, ó, para vocês verem o cenário e os meus convidados, Arautos do Rei aqui comigo, para a gente comemorar. Feliz Natal, né? Feliz Natal, exatamente, deles. Gente, essa vai ser uma noite especial, que bom que você está ligadinho com a gente passar esses bons momentos e lembrar o que realmente importa, que é o sentido do Natal, Cristo Jesus. E ó, a gente gosta de começar o Caixa de Música e, claro, o Natal também, com música, e essa música tocou, se a gente fosse fazer uma retrospectiva, né, tocou bastante em muitas playlists de vocês aí, caso você ouve Arautos do Rei, eu ouvi muito essa música esse ano, e vocês têm que cantar pra gente começar com tudo, pode ser? É bom saber que você ouviu essa. É verdade, eu ouvi muito, essa música é muito boa. Canta pra gente, Teu Amor é Meu, pra começar com tudo esse Caixa de Natal. Sozinho andei, buscando direção, confesso errei, tomando atalhos vãos e vaguei na escuridão. Eu desisti de tudo que já criei, meus sonhos eu matei e destruí, mas tua voz bem clara eu ouvi. Todo mal cessará, Teu amor é meu, Teu amor é meu, perdoado e limpo estou. Teu amor é meu, Teu amor é meu. Você de casa canta junto. Teu amor é meu, Teu amor é meu. Eu me perdi em meio ao meu pecar, mas lá na cruz tomaste o meu lugar, agora eu só pertenço a Ti. Todo mal cessará, Teu amor é meu, Teu amor é meu, perdoado e limpo estou. Teu amor é meu, Teu amor é meu. Quando eu clamei, eu Te encontrei, eu Te encontrei. Quando eu clamei, eu Te encontrei, eu Te encontrei. Quando eu clamei, eu Te encontrei, eu Te encontrei. De Ti jamais me separarei, me separarei. Cessará, Teu amor é meu, Teu amor é meu, perdoado e limpo estou. Teu amor é meu, Teu amor é meu. Teu amor é meu, Teu amor é meu. Amém, que bonito, gente. Essa música tocou bastante, vocês cantaram bastante essa música esse ano, né? Jader? Tocou, né? Essa música eu acho que foi uma das mais tocadas. Foi a segunda mais ouvida. A segunda mais ouvida. Verdade. Foi o lançamento de vocês, né? Do DVD, do último projeto. Isso. Que legal que vocês resgataram essa música, porque ela é uma versão, né? Na verdade, é uma versão do inglês. E a gente fez uma coisa que há muito tempo não fazia, né? Porque é difícil hoje alguém gravar versões, fazer versões para o português e gravar música americana, né? É uma, a música nacional tem crescido muito, a gente tem muitos compositores fazendo. E também o segundo ponto é o seguinte, existe uma complexidade em se gravar canções de fora hoje em dia, entendeu? Essa coisa da autorização é muito trabalhosa. Sim. Então as pessoas caem fora, né? Ah, não, isso é muito trabalhoso. Tanto é que para essa música a gente levou mais de 6 meses, quase 8 meses para conseguir uma autorização. É. Complicado. Acho que bom que deu certo. Porque eles aprovam uma versão específica, né? Então primeiro você tem que descobrir se já existe uma versão oficial. Se não existisse, tem que fazer uma e submeter a aprovação. E essa aprovação, ela é bem complicada, viu? Bem complexa. Às vezes uma palavra, uma frase, não é bem o sentido e tudo. E depois, terceiro lugar, são os custos, né? Não é de graça. Mas a gente está feliz porque é uma canção que valeu muito a pena. A primeira vez que a gente ouviu, eu falei, essa música tem que entrar no repertório do Arautos, porque é muito, muito boa, né? Muito alegre, muito para cima, muito contagiante. E valeu a pena. Você falando aí que é motivo de alegria, de agradecimento, eu acho que Natal tem esse sentimento, né? Por que que a gente, Denis talvez pode responder essa pergunta, não sei, qualquer outro, por que que a gente pode comemorar o Natal? Talvez tenha muita gente que fala assim, nossa, comemorando o Natal, mas por quê? Sim, comemorando o Natal. Wesley, a gente teve um ano bem difícil. 2020 foi um ano totalmente fora de qualquer padrão que a gente já viveu nesse mundo. Mas assim, quando a gente chega nesse momento, nesse dia especial, a noite de 24 para 25 de dezembro, é o momento em que a gente para olhar em quanto Deus nos abençoou e nos protegeu a despeito de tudo que a gente passou nesse ano. E tudo isso foi graças ao fato de Jesus ter se tornado um homem, um bebezinho, nascido, vivido aqui, crescido e dado a sua vida para nos salvar. Então, assim, foi difícil? Foi, mas a gente tem esperança de um futuro melhor, graças ao que Cristo fez por nós. E é por isso que a gente está aqui, rodeado de belas árvores de Natal, de luzes, porque Deus é um Deus de luz, Deus é um Deus de paz, Deus é um Deus de amor, de salvação. E essa é a razão porque a gente está aqui. Para deixar ia ser ótimo, né? Mas aí eu queria falar exatamente isso. Cada um, você consegue resumir o Natal em uma palavra? Fernandinho, para você. Natal para mim, rapaz, é oportunidade. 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 Fernandão? Natal é Jesus. Jesus. Robinho? Salvação. Salvação. Denis? Esperança. Esperança. Jader? Natal é o amor. É o amor. É o amor. Então vamos cantar, então. Vamos não, vocês vão cantar, né? Uma canção, Noite de Paz. Música clássica de Natal? Música clássica. A gente ensaiou justamente para esse evento aqui, para esse momento, entende? A gente vai ter que ler um pouquinho. Pode, fica à vontade. Hoje é Natal. Hoje é Natal. Tá tudo certo. Tá tudo Natal, ótimo. Alegria. Cantem pra gente. Tudo é paz, tudo amor, dormem todos em redor. Em Belém Jesus nasceu, Rei da paz da terra e céu, nosso Salvador é Jesus, Senhor. Salvador, vinde todos lhe pedir que nos venha conduzir deste mundo à luz. Jesus, Rei da paz. Gente, eu amo por demais essa data, gosto muito do Natal. É a minha data favorita do ano. Ô Wesley. Pode falar. Você perguntou pra gente, mas e pra você, o que é o Natal? Uau, Natal, literalmente. Não, pegou de surpresa mesmo. Mas eu vou falar porque tem a ver com sentido real e pra mim é nascimento, porque eu também nasci no Natal. Olha Não só. No dia 25, mas no dia 23. Então pra mim é tudo ali, ó. Beleza. Então é nascimento, meu nascimento e o nascimento de Cristo Jesus, que tem que nascer na gente todo dia, né? Com certeza. Acho que essa palavra fica aí. Fica a dica aí, viu, pessoal? Nascimento, Jesus tem que nascer em você. Mas a propósito, vocês gostam do Natal? O mínimo, o básico. De repente estão aqui no programa, chamamos vocês assim, a gente nem gosta do Natal, mas tô aqui só canta. Vocês gostam do Natal, pelo menos? Robinha? Sim, claro. Curte por demais. Recordações sempre maravilhosas, sério? Né? Encontros, né? Família. Legal. Né? Gente feliz, sorrindo. A gente sempre tem... As recordações são as melhores possíveis do Natal. Eu não sei se para vocês tem essa coisa, cantando, tocando e compondo. Tem diferença em cantar ou tocar ou compor música de Natal para outras canções? Ou não? Não, tudo é a mesma coisa. Ou tem um quê a mais aí de músicas natalinas? O que vocês acham? Eu acho que as canções natalinas, elas têm uma cara diferente, né? Por exemplo, a canção tem uma cara, a letra... Toda música de Natal, ela tem né? E quando é orquestrada ainda, fica mais evidente, né? Porque a maneira de arranjar, escolher os instrumentos, você escuta e você fala assim, isso aqui é de Natal, né? Ou isso aqui... Tem que ter a cara de Natal. E quando você fez a pergunta ali um pouquinho antes, eu só queria complementar que, infelizmente, para muita gente, o Natal não é uma data assim muito alegre, né? Verdade. Pelas coisas associadas, né? Tem gente que não teve uma família legal, né? Tem gente que não se encontrou no Natal, ou tem gente que passou por de repente, alguma coisa triste no Natal, aí fica essa lembrança, né? Então é meio utópico pensar que o Natal é 100% alegria, né? É tudo esperança, é um momento bom para todo mundo. Então, para essas pessoas que de repente para as quais o Natal não é essa coisa tão maravilhosa, que eles se concentrem na pessoa central do Natal, que eu tenho certeza que com Jesus no coração, esse dia se transforma pelo menos numa coisa melhor do que era sem ele, né? Então, que a gente tenha essa consciência, né? Vamos fazer o Natal por Jesus, uma coisa mais bacana para todo mundo. Porque também é aquele negócio, o Natal, ele não é um dia de você receber presentes. É dia de você dar também. Entende? E quando a gente se doa, tem uma coisa que eu falo para pessoas, como eu sou pastor, muitas vezes eu lido com pessoas que estão passando por problemas de depressão, por problemas de frustrações na vida. A melhor forma de você lidar com a depressão, o melhor tratamento, claro, precisa procurar médico, precisa procurar tratamento psiquiátrico e tudo mais, às vezes, mas o melhor remédio é gratidão e bondade. Entende? Grato pelo que Deus me deu, e a bondade é a manifestação dessa gratidão fazendo bem pelas outras pessoas. E esse tem que ser o espírito do Natal. E eu acho que vocês vão cantar agora do maior presente, um dos maiores presentes. Deus é um Deus tão bondoso, dá tanto presente pra gente, mas deixou a graça dele. Canta pra gente, achei a graça. Estranho ter de graça algo que vale tanto, ganhar sem ter pedido, pedir e já ter ganho, justiça e amor somaram-se de graça. Deus dá graça e salva o pecador. Graça, achei a graça dessa vida. Deus é graça, encheu de graça minha vida. Agora sou feliz e posso cantar, sorrir e louvar. achei a graça, Deus me deu graça e foi de graça, graça, graça. A graça não acaba, é fonte infinita, atinge a todo homem, transborda em minha vida. Que gracioso Deus, o seu perdão concedeu, favor mercê do céu a quem não mereceu. Graça, achei a graça dessa vida. Encheu de graça minha vida. Agora sou feliz e posso cantar, sorrir e louvar. Achei a graça, Deus me deu graça e foi de graça. Da canção, e eu não faço ideia de como você está passando essa noite de Natal, talvez aí com a família, amigos, rodeado numa mesa, que ótimo, ou de repente está sozinho. Saiba que até o final desse programa você vai descobrir que a melhor companhia que você pode ter é Cristo Jesus. Para isso, tem que continuar assistindo Caixa de Música, mas agora eu vou chamar um rápido intervalo, não sai daí, a gente volta com muita música nessa noite de Natal. A gente já volta. Tá tendo sim Caixa de Música nessa noite de Natal. O nosso maior desejo aqui é que você sinta Cristo Jesus, porque ele sim é a melhor companhia que você pode ter, não só nessa noite, mas o restante de toda a sua vida. E como é noite de Natal, tem essa coisa de dar presente e tudo mais. Claro que eu quero entregar, oferecer um presente, presente do Caixa de Música, para você aprender mais sobre essa mesma melhor companhia, Cristo Jesus. Olha aqui, Revista Acordes é o guia onde você vai aprender sobre a palavra de Deus através dos cânticos que tem na Bíblia, sabia disso? A Bíblia está cheia de compositores, cheio de cantores ótimos, excelentes, e essas mesmas músicas ensinam e falam sobre o amor incrível de Cristo Jesus. E como que você faz para ter esse presente que eu estou oferecendo para você agora, nessa noite de Natal, aí na sua casa? Liga para cá, 0 operadora 12 21 27 31 21 ou manda uma mensagem para o nosso WhatsApp, que é o número 12 98244 4449. Manda lá no WhatsApp. Quero a revista Acordes. E essa revista vai chegar na sua casa de graça. Como eu sempre digo por aqui, muita música boa para abençoar a sua vida, então peça hoje mesmo a revista Acordes. Gente, depois a gente vai conversar sobre essa música, mas vamos cantar, até eu pegar o microfone aqui, porque sim, irei cantar com Arautos do Rei, que beleza. A canção... Obrigado por esse presente de Natal, viu, gente? Obrigado por esse presente de Natal. É Natal, é o nome da canção. Cantaremos primeiro ou conversaremos primeiro? Vamos conversar depois, a gente canta primeiro e fala o que, que significa, por que, que eu tô cantando do nada essa música. Vamos ver aí o que, que vai acontecer. Está tão lindo esse visual na cidade. Vejo cores, só amores, por onde vou. É Natal, tudo está em festa, é tão legal esse clima de euforia, de alegria, nos façam bem. De cantar, há um brilho no olhar, está chegando o Natal, é tempo de amor e paz. Mas não esqueça que o Natal é Cristo, Cristo, sem Ele tudo mais não tem valor. Na vida tudo é mais bonito, mais lindo. É nele que a salvação está. Não o deixe fora do seu Natal. Não, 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 não deixe fora da vida. Pois o Natal passa e a vida continua. O futuro está com Deus. Siga sempre em frente. A vida não é só o presente. O futuro está com Deus. Feliz Natal. Feliz Natal, Feliz Natal. Tenham todos um Feliz Natal. Uau, que bonita essa música. Jader Santos, me conta essa música aí. Então, olha só, essa música foi uma música de Natal, acho que foi uma única que eu escrevi para o Arautos assim, de Natal, né? Foi a única desse tema, assim, pelo menos que eu tenho lembrança. E esse Natal agora, a gente quis fazer uma ideia diferente. Como o Natal significa muito, né, estarmos juntos com outras pessoas e tudo, a gente quis fazer com convidados. E aí, já explicando, né, essa música de Natal, quando chegou para esse ano, a gente já tinha planejado, ó, vamos fazer alguma coisa nessa época do ano e vamos chamar quem? Aí definiu-se que iriam chamar um quartetinho misto. Legal. E aí, nesse quartetinho misto, veio você, né, veio Gabriel Tavella, veio Patrícia Romania e Rairi Mota. E a gente queria até dar um abraço para eles agora, nesse momento, sim, né? Eu não sei para qual é a câmera que eu olho. Olha para três ali, ó. Para três. Então, vocês quatro aí que fizeram com a gente esse novo arranjo de Natal, Foi um prazer imenso. Gravamos um clipe, inclusive, vamos falar dele também, né? Gravamos o áudio e gravamos também um clipe bem bonito, muito colorido. Foi um prazer dividir esse espaço aqui com vocês esse ano. Foi um presente para nós, tenho certeza. Muito obrigado por essa contribuição. E você também, que está representando todos aqui, né, Wesley? Boa, verdade, verdade. É a concentração de todos os solistas, num só. Opa. A gente lançou essa música no dia 1º de dezembro, né, Fernando? Isso, nós lançamos nas plataformas e no dia 5, né? No dia 5 a gente lançou o clipe no canal do YouTube. Para quem ainda não assistiu, né? Exato, fala aí. Acesse youtube.com/gravadora-nt e você vai encontrar lá o clipe É Natal, tá lindo. E foi legal porque a ideia, eu acho que quando você surgiu com essa ideia de realmente resgatar essa coisa de vamos ficar juntos e tudo mais, no dia da gravação ficou um clima bem legal, né? A gente realmente fomos pra uma casa, ficamos lá juntos da gravação, foi muito legal. Eu tô falando, gente, só eu que senti esse clima? Não, vocês não sentiram que a gente ficou verdadeiro. Ah, tá não, bom, eu pensei que só eu que tava. É que o Wesley é o que mais se empolga, né, gente? Tá bom, então não volto mais, então, acabou. Inclusive, Wesley, a gente chamou porque a gente precisava dessa alegria, né? Entendi já, obrigado. E aí você tem essa característica, né? Entendi. Sempre quando o Wesley tá junto, a coisa fica divertida. O tempo é pra cima, né? Nós sabemos disso, né, Wesley? Fernandão falou, olha pra mim, você vai começar a rir aqui. Porque assim, teve um clima muito bom, ótimos cantores, né? Verdade. E eu acho que, assim, a gente já fez feat com outras pessoas, mas acho que a gente nunca fez um feat assim com um grupo misto, assim, nesse esquema. Acho que foi muito legal. Ah, muito legal. Primeira vez. Muito legal. Uma outra música que vocês lançaram também nesse ano, que tem tudo a ver com o contexto que a gente tá passando, depois a gente vai falar sobre isso. Cantem aí, O Mundo Parou? Pode ser? Não, vamos lá. O Mundo Parou. O mundo parou, há silêncio na estrada. O deserto é a rua, bem em frente da praça, onde estão os sorrisos, pra onde foram os abraços. Não há mais despedida, só silêncio e fracasso. Mas existem famílias que estão de mãos dadas. Existem as preces que são proclamadas. Existem os anjos por todos os lados, segurando os ventos do pavor da maldade. Olhe pro lado, ajude alguém. Olhe pra cima, o rei já vem. Levantemos os olhos, levantemos as mãos. O noivo está vindo, ele vem nos buscar. Esse não é o fim, ainda existe esperança. Quem tem Deus ao seu lado nunca perde a confiança. O Senhor tudo enxerga, o seu amor é infinito. Seus ouvidos escutam o clamor dos seus filhos. E existem certezas, existe coragem, existem pessoas com uma mensagem, existe justiça, existe verdade. Está chegando outro mundo de amor e bondade. Olhe pro lado, ajude alguém. Olhe pra cima, o rei já vem. Levantemos os olhos, levantemos as mãos. O noivo está vindo. de preparação. Esse é o momento de consagração, de se abastecer do óleo do Espírito, se arrepender assim contrito, deixar o pecado, receber o perdão, abraçar com vontade a salvação. Quando essas coisas começarem a acontecer, exultai e levantai a vossa cabeça, porque a vossa redenção se aproxima. Olhe pro lado, ajude alguém. Olhe pra cima, o Rei já vem. Nossa, linda essa música. Não só de bom proveito para o momento que a gente está vivendo, mas para qualquer momento da vida, né? E geralmente nesse período que a gente está vivendo, de fim de ano, a gente faz aquelas avaliações, né? O que foi bom, o que foi ruim, enfim. E a pandemia parece que trouxe essas coisas muito mais fortes, né? Essas reflexões. Que lições vocês tiraram, olhando para trás assim, 2020, já que a gente está nesse momento aí de fim de ano, que lições que vocês tiraram desse ano de 2020 para vocês, para a vida de vocês? Wesley, essa música é muito forte, né? Porque ela espelha uma página da nossa vida que ninguém mais vai esquecer, né? Vai. Esse momento da pandemia, assim, quando ela iniciou lá em março, abril, que a gente nem sabia o que isso significaria, né? E aí a coisa foi se intensificando, intensificando. E eu tenho certeza que cada um de nós pensou que agora em dezembro já estaríamos livres desse negócio, né? Uhum. Lei do engano, né? Então, quando a gente decidiu fazer essa canção, o mundo parou, é porque a gente ficou impactado com o que isso proporcionou, né, para todo mundo, né? Quem imaginaria que realmente que tudo pararia, né? Que as pessoas ficariam distantes, que haveria tanta tristeza, né? Tanta dor. Mas, pelo contrário também, quem imaginaria que tantas pessoas se uniriam para fazer o bem, né? Exatamente. Tanta gente ajudou muitas outras pessoas e como a gente se uniu também, como a gente se entregou mais para Deus, como a gente repensou valores, né? Então, quando a gente canta essa música, a gente até se emociona, né? Porque ela tem uma força, assim, de verdades que se apresentaram muito claras nesse momento. Então, para quem sofreu, essa música tem um recado. Para quem não sofreu, também tem um significado, né? Para quem achou que ia passar rápido, ela quer dizer alguma coisa. Para quem achou que está demorando demais, ela também. Então, quer dizer, é uma música que traduz, assim, eu creio que uma mensagem de Deus para todos nós nesse momento, um momento de muita reflexão, né? Muita reflexão. Então, a gente ficou grato por ter contribuído com essa mensagem para um momento desse, que chegou, acho que, lugares que a gente nem imagina, né? Essa música deve ter chegado em lugares aí com situações inimagináveis. Tivemos e foi um presente de Deus, né, para a gente, essa música. Com certeza, esse ano. Tivemos testemunhos de pessoas, né, em relação a essa música. Recebemos. Que a música chegou no momento assim que ela mais precisava, né, como um consolo. Então a gente fica feliz. Eu acho que esse ano foi crucial para muita gente. Entende? Eu posso dizer isso por experiência própria. Eu precisei mudar muita coisa na minha vida. Foi um ano de conversão, inclusive. Entende? A gente sempre passa por aquele processo de conversão. E esse ano para mim foi um ano de conversão. E eu digo para você que está nos assistindo, para os amigos que estão nos assistindo, o seguinte, Wesley. A Bíblia diz claramente que Jesus vai voltar. E essa pandemia, até hoje, foi um dos sinais mais evidentes de que a volta de Jesus está próxima. E ela ainda não acabou. E ela é um momento especial. Eu não estou fazendo alarmismo, não sou alarmista, claro, entende? Claro. Mas, assim, eu acho que as pessoas realmente precisam parar para pensar como está a vida de cada um. A gente precisa parar para pensar, como está a minha vida? O que eu preciso mudar? Porque daqui para a volta de Jesus é muito rápido. As coisas vão acontecer muito rápido, é profético. Isso está na Bíblia. Pessoas se unindo em oração, o evangelho sendo pregado, a mensagem sendo pregada, pessoas, o amor se esfriando. Eu nunca vi tantas evidências no meio político, no meio social, do amor se esfriando, pessoas destruindo lojas em prol de uma causa, pessoas depredando prédios, todo patrimônio público, de graça, entende? O amor está se esfriando do coração. E se a gente não se ligar e não buscar a Deus, o amor vai se esfriar do nosso coração também. E a gente vai perder, nessa pandemia e no que virá, impressionantes chances de nos apegarmos a Jesus e nos prepararmos para a sua volta. E você de casa, que você entenda de uma vez por toda, através das canções desse programa, que Cristo Jesus quer ser a sua melhor companhia e Ele sim traz mudança, a mudança que a gente precisa. Agora eu preciso chamar um rápido intervalo, fica por aí na sequência. Natal continua aqui no Caixa de Música, hoje com Arautos do Rei. Você não vai querer perder o nosso último bloco, né? A gente já volta. É o Natal aqui no Caixa de Música e, claro, aí na sua casa, afinal, você está assistindo o Caixa de Música, está permitindo o nosso programa com Cristo Jesus, é claro, invadir a sua casa com muito amor e carinho. E mais canções da Arautos do Rei, que são os meus convidados dessa noite de Natal. Cantem mais uma canção, exaltando o nome de Cristo Jesus, que Ele que, é o, que faz, Ele que dá o sentido do Natal. Precioso nome. Só falar uma coisinha antes de cantar essa música. Bem pertinho do fim do ano, veio ter uma coisa muito diferente. Quem ouviu música pelo Spotify, pelo Deezer, pelos lugares todos, né? Veio um relatóriozinho assim, né, que as pessoas ouviram. Aí eu fiquei perguntando o que a gente ouviu, né, nesse ano, o que as pessoas têm ouvido. E aí fazendo um gancho com a música que a gente acabou de cantar, que bom que muitas pessoas ouviram de Jesus, né? Então, tanto é que essa música aqui é uma música que vai exaltar realmente o nome de Jesus. Exato. Porque de tudo que se ouviu, né, de tanta coisa, que bom que as pessoas ouviram de Jesus esse ano, né? Que é esse precioso nome. Canta pra gente. Tenho ouvido muitos nomes, nomes que hoje vêm e logo vão, mas existe um nome eterno, fonte de poder e salvação, salvação. Precioso nome, o nome de Jesus, de Jesus. Tão belo e meigo, sempre um grande bem produz. Mesmo quando é forte o pranto, esse nome traz encanto. Precioso nome, o nome santo, Jesus. Esse nome é poderoso pra fazer alguém de novo amar. Quem procura segurança pode nesse nome encontrar, Precioso nome, o nome de Jesus, de Jesus. Tão belo e meigo, sempre um grande bem produz. Mesmo quando é forte o pranto, esse nome traz encanto. Precioso nome, o nome santo, Jesus. nome santo, Jesus. Lindo, gente. Natal também é o momento da gente deixar aquelas mensagens do coração. Eu queria cada um deixar uma mensagem para os nossos telespectadores. Tem gente que está acompanhado com a família, com os amigos, tem gente que está sozinho, enfim. Mensagem do coração do Arautos do Rei. Jader, pode começar? Minha mensagem para você que está ouvindo a gente é que esse Natal para você seja um Natal de paz. Paz no coração, paz interior. Por tudo que aconteceu, né? Mesmo que você não tenha sido tão feliz, mesmo que você não tenha tido tanta saúde, mesmo que você tenha tido umas tribulaçõezinhas aí, mas que a paz esteja com você, porque o Rei da Paz vai nascer no seu coração. Amém. E aí tudo se ajeita. Fernandão? O meu desejo é que Jesus todos os dias possa nascer no seu coração, você que está aí em casa, com sua família, não sei como que você está, mas que todos os dias, em todo momento, Jesus possa nascer no seu coração. Fernandinho? A gente sabe que nesse período de pandemia, tantos sofrem, né, Wesley? E continuam sofrendo. E nesse momento pode ser que tenha alguém que esteja olhando para baixo, diante de tantas dificuldades que enfrentaram. Mas o meu convite para você, nesse Natal, olhe para cima. Amém. Pois o Rei já vem. Robinho? Natal, né? Lembrando o nascimento de Jesus a cada ano, é o momento da gente refletir. Eu quero convidar você a se renovar, a se reerguer para o próximo ano, né? Apesar das dificuldades que passamos nesse 2020, que Jesus possa realmente nascer no seu coração e que hajam novos propósitos na sua vida e novas perspectivas com Deus para 2021 e esperança nele. E rapidamente, Denis. Eu não sei se você está sozinho, se você está com a sua família, mas eu quero deixar três coisas para você: alegria, gratidão e bondade. Alegre-se, alegre-se, porque tem um Jesus, um Deus poderoso que amou você a um tal ponto de não julgar o fato de ser Deus mais importante do que vir aqui salvar você. Então, alegre-se em Jesus. Tenha gratidão pelo que Ele fez por você e manifeste essa gratidão em bondade. Se você está sozinho e não tem com quem celebrar o Natal, sai na rua, vai dar uma quentinha, vai dar uma marmita, um alimento, alguma coisa para alguém que está passando necessidade. Isso vai encher o seu coração de alegria e que Deus te abençoe. Minha mensagem de Natal é: ouça a linda canção agora. O mundo é de meu Deus, Arautos do Rei. O mundo é de da salvação, as marcas do seu grande amor estão em suas mãos. Canção, e dentre várias coisas bonitas dessa música, eu fiquei, até anotei aqui enquanto estavam cantando, percebam o seu poder, ou seja, o poder de Cristo Jesus. Que o Natal, dentre tantas coisas, meus amigos, que você sinta Cristo Jesus do seu lado, não só hoje, mas todos os dias da sua vida. Gente, que programa gostoso, viu? Bem clima de Natal, porque o Natal tem que ser assim, né? Legal, com amigos, com pessoas que a gente gosta, música e... Vocês agora vão correr daqui a pouquinho para os braços da família, né? Porque essa é uma parte importante do Natal, não é? Claro. Com certeza. É bom estar aqui, mas é melhor estar com a família nesse momento. A propósito, a família é um... Posso dizer, não sei, de repente, se tiver outro presente, você pode falar, mas é o melhor presente de Natal que Deus poderia ter dado para vocês? Com certeza. Com certeza. Coisas, sem dúvida. Com certeza. Fernandinho, agora que eu diga, né? Sim, agora é verdade. Esse ano, né, Fernando? Louvado seja Deus. A minha pequena família. Fernandinho, agora nesse ano tem a família dele, né? A minha família. Não é mais a família do meu pai, né? A minha família. Mas é um presente. É um grande presente. É o melhor presente de todos. Com certeza. Então, ó, gente, você de casa, não sei, a gente já repetiu isso várias vezes, não sei como você está passando essa noite de Natal, de repente com amigos, com a família, ou de repente está sozinho, mas saiba, Cristo Jesus com certeza está do seu lado. Arautos do Rei vai encerrar o programa cantando mais uma canção. Já a gente sai correndo para ir para a ceia, para cada um para suas casas, para curtir a família e que você curta quem você tiver que curtir, mas não esqueça, gente, de Cristo Jesus, pois ele sim tem que nascer e renascer no seu coração. Jader, Fernandão, Fernandinho, Robinho, Denis, Arautos. Feliz Natal. Feliz Natal para você também, Wesley. Muito obrigado. Muito obrigado. E vamos terminar o programa com música? Canção de agora, Habita em Mim. Habita em mim, ó Senhor, conforme prometeste, ó Pai. Tenho ouvido sempre o teu chamar, te peço, ó Deus, habita em mim, habita em mim, pelo teu poder, preciso tantas decisões fazer, dá-me essa tão preciosa luz, divina luz, habita em mim. Pois me encontro em duras provas e tão difícil é vencer. Necessito um guia, dizendo aonde ir. Habita em mim, ó Senhor, pelo Espírito do teu amor, dize como devo caminhar, vem pois guiar. Habita em mim, habita em mim, o meu viver, dou-te, Pai, a felicidade, onde possas com prazer morar, eu te amo, Deus, eu te amo, Deus, habita em mim. Eu te amo, ó Deus, habita em mim.